Fala galera, beleza? Pedrão Savoneiro do curso aulasdesanfona.com. Tudo bem com vocês, pessoal? Bom, hoje eu tô aqui pra tocar uma música, que é a música Último Adeus do Trio Paranadura, porém em sol maior, tá? A galera pediu porque quer cantar, né? Aquela coisa. Bom, eu tô começando com um projeto aqui no canal de colocar as músicas em outros tons, tá? Se vocês gostarem e quiserem que eu faça mais, deixa aqui nos comentários do vídeo, beleza? Que eu vou saber que vocês estão gostando, que vocês querem esse tipo de vídeo aqui no canal, das músicas que eu já toco em outros tons, para facilitar quem quer cantar, né, quem quer fazer o acompanhamento. Belezinha? Então, ó, já se inscreve aqui no canal, dê seu like que é muito importante e ativa o sininho para notificações. Belezinha? Então, bora começar o vídeo. Então, vamos lá, pessoal, começando aqui a música Último Adeus do Trio Paranadura em sol maior aí para vocês, tá bom? Então, vamos lá então começar. Certo? Bom, galera, é o seguinte, eu tô fazendo esse quadro que muita gente, ah, Pedrão, faz essa música em tal tom, ah, essa eu sei tocar, eu quero cantar e tudo mais. Então, repensando na galera aí que tá querendo cantar também, mais, logicamente mais fácil, né? Então, resolvi começar a fazer esse tipo de vídeo. Então, se você gostar, se inscreve no canal e deixa nos comentários aqui as músicas que vocês querem em outros tons, tá bom? Então, pessoal, vamos começar aqui então, olha, ó. Vamos lá então começar, ó. Vou começar aqui fazendo uma frase, ó, a primeira frase. Então vou pegar aqui, ó. Vou pegar o Ré, Sol, Lá e já caiu na sexta, tá? Pegando aqui o Ré com Si. Ok? Então, ó. Então, ó. Então, ó. De novo. Vai dar um toque aqui no sol, ó. Tá? Se você quiser segurar mantendo o ré, você pode também, tá? Se não, você pode fazer. Tá? Você faz das duas melhores formas que você achar. É fazer um arraste, ó, até o Mi com o Dó, tá? Ré com Lá, ou Ré com Si, desculpa. E fecha aqui no Dó sustenido com o Lá. Certo? Então, ó. Tá? Essa seria a primeira parte de tudo, ok? Segunda parte. Ó. Vai pegar Fá sustenido, Sol e Lá. Cai na terça, tá vendo? Mantendo o Fá sustenido, você toca o Ré. Ó. Faz um arraste, pegando a sexta de Ré com Si. Dó com Lá. E fecha no Si com o Sol. Então, ó. Certo? Então essa seria a segunda parte toda. Então vamos a primeira e a segunda. Vamos lá. Segunda. Vamos para a terceira. Thank you.
O terceiro é o seguinte, ó. Vai pegar Si, Dó, Ré, cai na terça, pegando Si e Ré, ó. Mantendo, segurando no Si, pega o Sol, faz uma racha, pegando a sexta de Sol com Mi. Aí vai fazer Fá com Ré e Mi com o Dó. Tá, então, ó. Certo? Então essa é a terceira parte, ó. Parte final. Então vamos lá, então, ó. Depois que você fez aqui, vai pegar a sexta de Mi com Dó, Ré com Si. Fazer uma frasezinha aqui de quatro dedos, ó. Sol, Lá, Si, Dó. Aí já pega a frase aqui, ó. Fá sustenido com o Ré. Ré com Si. Dó com Lá. E fecha aqui no Si com Sol. E faz um arpejo em Sol. Tá? Então essa é a última frase final. Então, ó. Beleza? Então vamos todas as partes agora. Vamos lá, então. Primeira parte. Segunda parte. Terceira parte. Parte final. Beleza? Então você pode ver aí que é importantíssimo o sanfoneiro conhecer as técnicas para que você possa transpor, tá? Porque a música, né? Né? A original é aqui. Então você tem que conhecer a escala em grau, justamente para isso, para você pegar o grau e transpor para Sol. Aqui, ó. Tá? O grau de cada escala. Então isso é importante, tá? Então se você quiser aprender essas coisas, transpor solo, fazer a escala em grau, tudo isso bonitinho, é só você procurar o meu curso aqui no primeiro link da descrição do vídeo e vencer o meu aluno que você aprende com certeza de forma fácil e bem simples de assimilar, tá bom? Então vamos lá, começando então aqui a base, né? A base que vocês querem tanto, que gostam de acompanhar. Lembrando que aqui eu vou usar as minhas inversões de acorde, tá? Só pra vocês entenderem. Então olha só, essa é a última vez que os acordes são Sol maior, Lá maior, Ré, Ré Sol. Aí Dó, Lá, Ré. Volta, tá?
Então, Sol, Lá, Ré, Sol, Dó, aí Lá e Ré, tá? Essa é a parte da cantoria, tá? Então, essa parte aqui do refrão, ó, já entra aqui, ó. Lá maior de amor, Sol, tá? Você acompanhar o refrão aí, tá? Então, ó. Então, isso é importante você ter uma noção de encadeamento, tá? Inversão de acorde, para logicamente sempre facilitar a sua forma de tocar. Eu podia fazer o Ré aqui, podia fazer o Ré aqui, certo? Fazer um Sol aqui, fazer um Sol aqui. Então, assim, tudo isso varia, tá bom? De acordo com o seu conhecimento. E a baixaria, pessoal? Então, ó. Já entra no Lá maior. Sol, Sol, tá? Então ela já começa aqui no Lá. Você já fica com o dedo preparado no Lá, que já vai entrar, ó. Beleza? E para você acompanhar é o mesmo ritmo que eu fiz a baixaria aqui, tá? Certo? Ritmo de Guarânia. Lá maior, então, ó. Belezinha? Então, galera, esse foi o vídeo do Último Adeus em Sol Maior. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa seu like, que é muito importante. E não se esqueça, hein? Se você quiser aprender a tocar sanfona, a fazer tudo isso que eu fiz aqui, primeiro link da descrição do vídeo, vai lá e vem conhecer o curso, belezinha? Um forte abraço, valeu e até o próximo vídeo.